Neste domingo, o centro de São Lourenço do Oeste foi palco de várias atividades recreativas e culturais. Parte da Rua Duque de Caxias foi fechada para que os clubes e associações pudessem expor o seu trabalho. Teve capoeira, a presença da Rede Feminina de Combate ao Câncer e também dos escoteiros Bracatinga, assim como a Companhia de Teatro de Santa Maria, por que não? A criançada pôde se divertir nas camas elásticas e nos brinquedos infláveis. Teve mateada e a participação de muitos moradores. Está ótimo, está muito bom, maravilhoso, né? É um entretenimento muito bom para a população daqui, quase não tem muito, né, o que fazer e se divertir. A primeira edição da Tarde Cultural foi idealizada pelos clubes de Rotary da cidade. No intuito de levar uma tarde diferente para o povo de São Lourenço, e nisso a gente pensou em chamar todas as entidades de serviço, enfim, ONGs da cidade, e todo mundo acolheu a ideia. E foi isso, a gente só pensou em trazer uma tarde com cultura, onde as entidades também trouxessem os trabalhos sociais que elas fazem e apresentam dentro da nossa cidade. O evento contou com o apoio do Instituto Cultural de São Lourenço do Oeste. A Tarde Cultural marca o início da sexta semana de teatro do município de São Lourenço do Oeste, que é promovida pelo Instituto Cultural. A partir deste domingo até o próximo dia 22, espetáculos e oficinas gratuitas serão realizadas aqui no município. O evento de rua, ele tem uma característica muito peculiar dele, né? Eu acredito que seja o espaço mais democrático, né? Inclusive para o acesso à arte. Então nós estamos indo ao encontro das pessoas, né? Os transeuntes, e tem certeza que vai ser uma programação aí, uma tarde cultural para encher os olhos dos lourencianos.